Tudo bem, então, o que isso nos deixa? Vamos chegar ao círculo completo aqui, para onde começamos hoje, onde estávamos falando sobre esses argumentos de linha de comando. Lembre-se que falamos sobre o argumento de linha de comando RM, o arquivo que você deseja excluir. Falamos sobre CLang, tomando argumentos de linha de comando que, novamente, modificam o comportamento do programa. Como é que talvez você e eu possamos começar a escrever programas que realmente usam argumentos de linha de comando? Bem, aqui é onde eu posso finalmente explicar por que estamos digitando int main void na semana passada e apenas pedindo que você assuma a fé de que é apenas a maneira como você faz as coisas. Bem, por padrão em C, pelo menos as versões mais recentes dele, há apenas duas maneiras oficiais de escrever funções principais. Você pode ver outros formatos online, mas eles geralmente não são consistentes com a especificação atual. Isso, novamente, foi uma espécie de clichê para a função mais simples que poderíamos escrever na semana passada. E lembre-se que temos feito isso todo o tempo. Entre parênteses void,